João vi milhares e milhares de anjos que voavam ao redor do trono, que voavam ao redor do trono, que voavam ao redor do trono de Deus. João viu sete castiçais de ouro, e no meio dos sete castiçais, um semelhante ao Filho do Homem. Quem era este homem? Ó, era Jesus de Nazaré. Cante com muita alegria. Não era um sonho, era realidade. João viu a cidade santa para os crentes sendo preparada. E quem tem ouvidos, o que o Espírito diz à igreja? Jesus Cristo está. Diz que Jesus foi para o Pai, mas Ele não nos deixou órfãos. Ele enviou alguém para cuidar de mim e de você. Está preparando para nós uma morada. Escute isso. As portas jamais se fecharão. As
de jaspe é o seu muro. Além do rio azul.